Pizza de volta com Gazeta Alerta, TV Gazeta, Rede Record. Muito obrigado pela companhia que todos os dias a você do interior. Brasilep, Taçolândia, Cruzeiro do Sul, Bujari, Porto Acre, Sena Madureira, Plácido de Castro, Rodrigues Alves, Mancio Lima, amigos ao longo da 317, da 364, dos projetos de assentamento. Muito obrigado, minha gente, mas muito obrigado mesmo. Olha, um abraço à Dona Bebê, grande, grande Dona Bebê, moradora do bairro 6 de Agosto. Um abraço, tá? Continua com a gente. Dona Bebê, ela tem uma foto minha em cima da televisão. A fotografia. Ela não perde o Gazeta Alerta, não é? Os comerciantes da rua Quintino Bocaiúva reclamam de uma lama acumulada na frente dos comércios devido a obras do local. Segundo eles, não há limpeza alguma. Eles pedem providências. Já os moradores da rua Renascimento, Ramal Bom Jesus, reclamam do grande fluxo de caçambas no local, inclusive de madrugada, danificando a recente pavimentação feita na rua. Eles reclamam também da poeira. Muita poeira. Muito bem, vamos em frente com o nosso Gazeta Alerta desta segunda-feira. Semana começando, é muito trabalho pela frente, neste calor infernal. Parece que virou aqui a sucursal do inferno, um calor que não acaba mais. E o que é pior, Rio Acre com pouca água. Não é? Vegetação toda seca, não é? Parece que você está no sertão. Mato completamente queimado pela ação do sol. Assim está o nosso Acre velho de guerra. Você quer economizar em grandes quantidades? Vá ao Araújo Mix Atacado. Além das super ofertas, todo dia você confere o melhor do mix. É isso mesmo, uma mega oferta arrasadora. O melhor do mix é só no Araújo Mix. Tem que tudo muito mais barato para sua casa, para o seu comércio. Vale a pena aproveitar. Aceita-se todos os cartões de crédito e débito. Tudo para você, pague como quiser, é bom demais. Araújo Mix, tá bom? Araújo Mix. Vai lá, faça suas compras. 12h21, dá no aberto, dá no fechado. Foragido da justiça, acusado de roubo e tráfico de drogas, é preso. Com o acusado, a polícia apreendeu 5 armas que supostamente seriam utilizadas em outros crimes. A reportagem é de Alexandre Gamon. Veja. Edivaldo Souza, mais uma pessoa foi presa nesta noite de sexta-feira. Nós estamos na delegacia de flagrantes. E esse jovem de apenas 21 anos, Leonardo Valtier, foi preso no bairro Jequitibar. Ao meu lado está o tenente Farias, do BOP. Vai falar pra gente como foi realizada essa apreensão. Ele estava foragido, não é, tenente? Então, em março desse ano, foi expedido em desfavor do Leonardo um mandado de prisão pelos crimes de tráfico de entorpecente, roubo qualificado e também o porte ilegal de arma de fogo. No momento, na primeira busca que foi realizada na casa do Leonardo, ele conseguiu escapar do cerco, ficando então sendo procurado pela polícia, pela justiça, a partir daquele momento. Hoje, chegou a informação de que o Leonardo estaria na casa do pai e imediatamente uma guarnição deslocou ao local e terminou com a prisão do Leonardo já no interior da residência, mas também não esboçou reação, já esperava o cumprimento do mandado, segundo o mesmo, né? É tanto que está aí de maneira bem tranquila, sendo apresentada agora a autoridade policial, né, que é o delegado de plantão no caso, para que seja responsabilizado pelos crimes que são imputados contra a pessoa do mesmo. Foram encontradas armas de fogo na casa do acusado? Sim, na data da primeira busca, o Leonardo ele conseguiu se evadir do cerco, deixando para trás 5 armas de fogo, né, dentro de uma mochila, numa dependência da sua casa lá. Com essa apreensão das armas, foi qualificado, então, o emprego de arma de fogo nos roubos praticados pelo mesmo, com reconhecimento, inclusive, das armas por parte de vítimas. E hoje, a captura do Leonardo, fechando, então, assim, esse processo, né, essa busca de captura do Leonardo. Será apresentado, o delegado deve representar pela condução dele ao presídio, cumprimento, e cientizar o juízo de que o mandado de busca, de apreensão e prisão do Leonardo foi cumprido. Tá certo, muito obrigado pela participação. Com imagens de Davi Chesman, Alexandre Gamon, para o Gazeta Alerta. Agora presta atenção que nem trabalhar ninguém pode mais. Nem trabalhar ninguém pode mais.